informação que rodou aí nesse meio de comida, que esses meninos do Rio trouxeram, o Tomás, o Rafa, a Alexandra Forbes, que é uma amiga minha, crítica, melhor crítica do Brasil. Eles trouxeram essas imagens do Renzo Garibaldi, que é um cozinheiro e um açougueiro peruano, fazendo projeto na brasa. Fui tentando aperfeiçoar do jeito que eu achava que tinha que ser, sem muita ideia precisa, e acabou que era uma carne que era para ser um dirt steak americano, que você põe a carne em cima da brasa para cozinhar e dá um ar mais defumado, mais queimado nela. Acabou que virou uma carne que ela fica com o exterior todo preto de cinzas, o interior fica bem mal passado e acabou virando uma coisa muito parecida com o que o Máximo Bottura faz no restaurante dele, com o que o Narizawa faz no restaurante dele e com a batata preta que o Mugaritz faz também. Enfim, sem querer eu cheguei numa outra coisa, embora eu não repita o processo deles, eles fazem de um jeito que até mais fácil no restaurante servir várias vezes, então eles fazem cozido em baixa temperatura e com cinzas de vegetais em volta, e eu faço na brasa mesmo e pega a cor do que está lá no queimando na madeira.